Fábio aí, que vai estar apoiando a gente aqui nessa live aqui, que é a KB, que é a Kézia Belíssima, Salão de Beleza, Salvatore Barbearias, Jockey, Kenda Pneus e Câmaras, PJ Eletro, MS Importados, Materiais Esportivos, número para contato é o DDD 86 981 90 12 89. Vai começar o jogo daqui a pouco. Vem bola na área. Cobrou curto. Recebeu. Olha a chance do primeiro! Gol do River! Sai na frente o time do Galo. 1 para o River. 0 para o time do Parque Mão Santa. Sai na frente após a cobrança de falta. Jogada ensaiada. Cobrou curto. E o jogador saiu em velocidade, ele limpou a marcação e na saída do goleiro tocou no canto do goleiro. Bota lá dentro, 1 para o time do River, 0 para o time do Parque Mão Santa. Olha só que bola, que chance agora, se eu para fazer! Gol do Parque Mão Santa! Ciel empata o jogo, logo na sequência, o time do Parque Mão Santa empata o jogo. Tudo igual, um para o time do River, um para o time do Parque Mão Santa. Ciel, camisa número 21, empata o jogo. Muito bem, pessoal, estamos de volta aqui. Houve um problema técnico com a gente aqui, mas estamos de volta. No momento que saiu o gol do River. Gol do Galo! Faz o terceiro gol o time do River. 3 para o time do River. 1 para o time do Parque Mão Santa. Esse gol aí que vocês acompanharam aí, o terceiro.